Bolsa Casinha tem atualização. Isso mesmo, na verdade, todos os meses tem uma aula nova. Aqui nós já temos a Bolsa Mochila, que é a aula do mês de dezembro de 2022. Essa peça está toda linda, todas as peças foram feitas na máquina doméstica. Já temos a Bolsa Casinha, né, onde eu te ensino a modelagem, a confecção, passo a passo de toda essa peça. Temos também a Bolsa Cúpula, com molde dela em três tamanhos diferentes. Essa é a bolsa tamanho G, ela pode ser utilizada também como uma mini mala de viagem. E essas são as bolsas do projeto Bolsa Casinha, essa é a Bolsa Casinha. E temos também a Bolsa Mochila, uma bolsa linda para você fazer e vender bastante aí no seu ateliê. Ela é uma mochila. Tá vendo? Pode ser utilizada como uma mochila de viagem também, uma bolsa de viagem, porque ela é muito espaçosa. Tem vídeo aqui no canal demonstrando toda essa do projeto Bolsa Casinha e toda essa bolsa cúpula também. E tem o bônus, a aula de aplicação, onde você aprende a criar paisagens aí na sua casa, utilizando apenas os retalhos que você já tem aí na sua casa. Uma aula completa de aplicação, esse bônus de aplicação para você fazer aí na sua casa e mais vários projetos de bolsa. Isso mesmo. Aqui no total serão 24 projetos diferentes, já temos três aulas disponíveis, mas a cada mês teremos atualização nesse projeto. E você quer participar do projeto Bolsa Casinha? O link de compra está aqui na descrição. Você paga somente uma vez e tem acesso à plataforma durante 2 anos. Nestes 2 anos, você terá acesso a 24 aulas diferentes, sendo postadas uma a cada mês. Então já tem três aulas. Se você entrar agora, você já vai ter acesso a todas essas aulas. Tem um molde para você imprimir aí na sua casa e todas as peças são feitas na máquina doméstica. São passo a passo bem detalhados para você que está iniciando na costura conseguir fazer a sua peça aí na sua casa também. Então não perde a oportunidade, aproveita o valor do mês de dezembro. Em janeiro, com nova atualização de aula, terá atualização também no valor do projeto Bolsa Casinha. Então, se você gosta de confeccionar as suas bolsas, quer aumentar o seu faturamento, não perde o tempo e vem logo fazer parte desse projeto. E eu te espero lá. Qualquer dúvida, pode me mandar um e-mail ou deixar aqui nos comentários, que eu tenho o maior prazer em te ajudar. Um beijo e eu te vejo lá no projeto.